Ora bom, salve rapaziada, aqui estamos nós. Vou mudar a interface agora aqui ao início do vídeo, que é do tal aplicativo então do Ramboy. Estão a ver aqui? Pessoal, eu agora. Aqui é para fazer os watchpoints. Pronto, está tal, não sei quê, nhanhanhé. Mas para você fazer um voo, como eu estive a voar até agora, e como vou voar até agora, deixem só compor aqui o microfone. Sim, desculpem aí. Vocês veem aqui, FPV. E agora têm a interface aqui, tá bom? Ó, aqui o radarzinho aqui do lado esquerdo, aqui ao fundo. Isto aqui não preciso, tá bom, pessoal? Não vale a pena, só está aqui a estrobar na tela. E pronto, pessoal, aí esta é a interface, meu. Espetacular, simplesmente espetacular, tá bom? Agora vamos levantar aqui o bichinho, ó. Tá bom? Vamos correr aqui o slide, vocês verem. Já marcou o ponto o bichinho. E agora vamos lá. Tá bom? Vamos agora passar então para a câmara aqui do. Para a imagem do drone. Apontá-lo ali para baixo. E é para ali para baixo que a gente vai. Bom, vamos lá. Vamos tentar ir bem lá em cima, pessoal. Nossa, aí vai ele. Tá bom? Aí vai o menino. Vamos tentar ir bem lá em cima. Ali a. Olha, naquela montanha que tem bem lá no alto. Ok? Assim. Estava aqui a compor aqui o microfonezinho. Pronto, pessoal, aí vamos nós. 38% de bateria do telecomando. Tá bom? Bom, é isso. Vamos tentar ir lá em cima, pessoal. Olhem aí. Ah, agora sim, já clareou o cacete, que é para uma pessoa ter uma ideia. Pronto, o ISO está no zero, meu, e vai ficar por aí pelo zero, tá? Olhem que céu bonito, hein? Olhem ali. Rapaziada, hein? Que lindo. Se eu escurecer um pouquinho, olhem como é que fica. No menos 0,3. Fica lindo ou não fica? Mas vamos passar o ISO para o zero. Qualquer das maneiras. Agora já está vento. Está a vir um ventinho, pessoal. Vamos tentar ir bem lá em cima. Ele ainda está a 200 e tal metros de altura. Tá bom. E aqui vamos nós, rapaziada. Bom, ó. Vamos tentar subir aos 500 metros e ir lá em cima. Vamos chegar bem lá em cima àquela neve. Tá bom? Desculpem aí a tosse. Já está a ficar frio agora. Agora está a começar a vir o raio do vento. Tá bom? Olhem só, pessoal. Que espetáculo, hein, tio? Vamos subir ali para aquela nevezinha. Tipo, também é assim. Já está nos 400 metros de altura. Ok, daqui a nada chega aos 500 metros, não vamos poder passar muito mais lá. Já está a 2 km e tal de distância. Ainda agora arrancou este bichinho, mano. Este bichinho é foda, meu. Simplesmente, meu. Não há hipótese. Aqui estamos nós a chegar aqui à neve. 490 metros, vamos chegar daqui a nada aos 500. Olha, altura, a máxima altitude, prontos. Tá bom, rapaziada, bom. Vai dar para ir até ali. Pelo menos, acho eu. Ok. 81% de bateria. Agora abriu o solinho, pessoal. Agora sim, agora já ficou. Hein? Porra, já abrindo o solinho é outra coisa. A inclinação do bichinho. O vento está da esquerda para a direita. Que ele está inclinado para a esquerda. Tá bom, rapaziada? O bichinho está inclinado para a esquerda. Vamos lá. Sai daqui, mosquito. Porra. Dando aqui o raio dos mosquitos, mano. Cacete, hein, tio? Caraca, meu. Vocês acreditem que eu, com este aplicativo eu consigo ir aonde nunca consegui voar? Acreditem, pessoal. Vocês aqui nunca. Vocês deste sítio nunca viram um videozinho. Neste sítio, de certeza.
Tá bom, pessoal? Vamos vir por aqui. Vamos vir assim, mas é por aqui. Olhem só. Caraca, meu, do raio do gimbal, mano. Isso é por causa da inclinação do bichinho. Vocês acreditam? Olha, pessoal, é a primeira vez que vocês estão a ver... É a primeira vez que vocês estão a ver este panorama assim aqui, ó. Este local, bem dizendo. Tá bom? É assim, eu nunca lá consegui chegar com o drone. Portanto, estamos a 4 km de distância. Tá bom? Nunca passei por aqui com o meu drone, pessoal. Porque é assim, nunca lá consegui chegar por causa do sinal. Tá bom? Vamos baixar aqui o gimbal um pouquinho. Vamos dar aqui uma rodinha, aqui uma piasquinha. E olhem só. Que nice, pessoal. Que espetacular. Vamos é meter o modo Sport, que é para gastar... Ele está no modo Sport? Não. Esperem aí. Ah, tenho os meus dedos frios. Anda lá, clareia aí. Dá o solinho. Isso. Que eu preciso de claridade na tela. Bom. Vamos tentar vir por aqui. É para gastar a bateria ao drone mais depressa, porque, pessoal, já tenho 34 de bateria do telecomando. Meu pai do céu, olhem para isto, mano. Pessoal, eu nunca consegui andar aqui com o meu drone, mano. E acreditem que eu estou ali com o sinal a 80%. Meus brothers. 69 de bateria do drone. O que me está a preocupar, sabem o que é? Esperem aí, pessoal. Deixem que eu vou mandar o gimbal bem todo lá para baixo, que é para ele depois fazer o foquinho. E vou mandar o gimbal agora mais para cima. Assim, isso mesmo. Prontos. Eu acho que ele que já focou. Ah! Gimbalzinho em modo Sport em que eu apontar bem para baixo. Olhem só. Nossa, rapaziada, meu, eu acho que se este drone tivesse bateria para chegar a Portugal, eu chegava com o raio do drone a Portugal com sinal, hein, tio? Caraca, meu, porra, eu ando lá nos confins, meus brothers, com o meu drone, ando bem lá nos confins, pessoal, nossa senhora, 80% de sinal, mano, pai do céu, meus brothers, Jesus, pai do céu, olha quase que... Quase que chego, mano, eu quase que chego àquela cidade lá embaixo, tá bom? À outra cidade bem lá no fundo. Pessoal, meu, eu estou desacreditado, brother. Deixem-me tomar mais atenção porque, né? Meu pai do céu, eu já estou lá no fundo, pessoal, onde tem aquelas casas. Não, eu não acredito, rapaziada. Meu, 32 de bateria do... Oh, pai do céu! Eu não... Oh, pessoal! Isto... Não, isto não está... Isto não está a existir. Olha, agora sim. Agora perdi sinal. É. Tá bom? Agora passou para 17%, mas não desconectou. Já foi buscar sinal outra vez. Mano, pai do céu! O que é isto, brother? Vamos voltar com o drone, mas é porque eu tenho 32 de... Eu tenho... Oh, meu pai do céu. Pessoal, eu estou desacreditado com esta porra, mano. Já está nos 80 de sinal outra vez. Meu pai do céu. Meu, eu não acredito nisto, pessoal. Que raio de aplicativo é este, meu? Isto não é um aplicativo que emite sinal. Isto é um aplicativo que solta um míssil. Estão a ver? Assim... E ele dispara um míssil, e esse míssil é o sinal. Meu pai do céu. Opa, pessoal, eu vou-vos dizer uma coisa. Eu nunca voei com o meu drone tão... Epá, em sítios tão... Sei lá, meu, assim... Olhem, aqui já perdeu o sinal, ó. Mas não desconecta, olha. Vai aos 17 e volta aos 60 e 80. Meu pai do céu, o que é isto, mano? Eu vou tentar pôr as antenas assim, dobradas para cima, a ver... A ver qual é o resultado. Se melhorou. Caraca, meus brothers. Porra, meu. Pessoal, eu estou desacreditado. 49% de bateria. Vamos trazendo o bichinho. Eu estou no modo Sport. Eu esqueço-me. Opa, nula.
Retorno to Home anular. Bah, vamos embora, bichinho. Porra lá para o Retorno to Home. Bom, caraca, pessoal. Olha, foi ao zero agora. Deu ali uma brecha de zero de sinal e não desconectou. Voltou para o 60. Pessoal, ele não desconecta, meu. Ó, já perdeu o sinal outra vez. Meu pai do céu. Nossa, que é isto? Olhem onde é que eu nunca consegui voar com um aplicativo nenhum neste sítio onde estou a passar com o drone, pessoal. Nunca, nunca, nunca. Tá bom? As únicas vezes que eu consegui chegar foi por aqui, mais bem lá para cima, tá bom, pessoal? Ok? Onde eu ando a voar, meu. Atenção que aqui tem uma central elétrica onde ele perde sempre sinal. Mas ele nem está a perder sinal, sequer. Bom, mas é trazer o drone. Rapaziada, vamos passar para o modo GPS. Já está um bocado de vento. E agora vocês vejam a posição onde é que eu estou. A minha posição é bem lá para trás. 30% de... Olhem só, eu passei bem lá para o fundo, lá para trás. Tá bom? E estou aqui tapado por estes pinheiros. Tá, rapaziada? Vamos dar um passeio aqui ainda pela vila. 39% de bateria. Vamos ter o modo Sport outra vez, que é para ser mais rápido, porque senão nunca mais saímos daqui. Tá bom? Agora vamos dar um passeio aqui por cima da vilinha. Vamos pôr o ISO. Não, o ISO fica no zero. Tá bom, rapaziada? Olhem só. Vamos dar aqui um passeio, ó. Vamos dar aqui uma passeada por aqui. Ainda vamos passar ali para a casa do meu amigo. O meu amigo Jaquinzinho. Olha, sem perder sinal, sem nada. Ó. Que maravilha, ó. Caraca, meus brothers, porra. Nossa, aqui tem uns cabos. 29% de bateria, vamos trazer o bichinho. Aqui tem a grua. E é isso, pessoal. Meu, pessoal, um grande abraço, forte aí de coração. Tá bom. Um grande abração mesmo. Fiquem todos bem. E, meus brothers, caraca, meu. Impressionante mesmo. Tá bom, pessoal? Olhem aqui onde eu estou. Estou aqui, ó, nesta placa. Pessoal, isto vê-se tão bem. Tenho uma nitidez tão boa. Ó, estou aqui sentadinho, ó. Estão a ver aqui, ó? Já cá está o meu bichinho. Olhem ali. Imaginem que o sol está... Olhem como é que eu estou, pessoal. Se vocês repararem, eu estou de costas, né? Deixem-me cá ver. Vamos baixar aqui o bichinho. Que é para vos explicar. Olhem, eu estou de costas, tá bom? Agora o que é que eu vou fazer? Vou virar o drone e vocês vão ver, olhem. Vou virar o drone lá para trás. E agora vejam onde é que está o sol. Está por trás de mim. Olhem o sol bem lá atrás, ó. Tá bom? É para ali que ele está. Tenho que estar de costas para conseguir ver. Tá? Bom, rapaziada, vou aterrar aqui o bichinho. Ok, vamos lá trazer o meu menino. Assim, modo GPS. E bom, agora estou contra o sol. Agora estou aqui meio que contra o sol, mal consigo ver aqui o bichinho. Mas ele é guerreiro. Meu pai do céu, para onde este dronezinho andou? Opa, era aí, sim. Tá boa, que espetacular, pessoal. Meu, sem dúvida alguma, pessoal. Eu vou-vos dizer uma coisa, eu amo o Mavic 2 Pro e amo este aplicativo que é chamado Romboy. Vejam aí a fotografia, que eu vou-vos pôr aí a fotografiazinha para vocês verem. Estão a ver neste momento na Play Store. Pessoal, é este o aplicativo que vocês aí estão a ver. E é isso. Pessoal, simplesmente eu tenho aqui os testes. Consegui ir com o meu drone a sítios onde nunca consegui ir com o Litchi. Tá bom? É um aplicativo gratuito. Vocês têm a versão paga também. Acho que custa 15€. Mas a versão paga, não sei. Epá, tenho que estudá-la melhor. Ver o que é que ela tem de mais vantagens, tá bom? Mas esta é livre, imaginem esta livre, tá, pessoal? Bom,
Um grande abraço, um beijinho grande à minha fã número 1 e terminamos os videozinhos por hoje e é isso. Tá bom, rapaziada? Bom. Fiquem todos bem. Pessoal, um grande abraço. Meu, estou puramente feliz, satisfeito. O que é que eu vos posso dizer mais? Feliz, satisfeito, tudo de bom que tenho a referir quanto a este aplicativo, meu. Pessoal, nem o Litchi, pessoal, desculpem-me lá, mas pelos testes que eu fiz, nem o Litchi, tá? Nunca apanhei um aplicativo tão foda, tão potente. Aí o Filipe, o Porto Forever, já voou com ele, tá bom? Filipe, ok, visitem o canal dele, visitem o canal do Olhar do Açor, deem lá a vossa força, por favor, e é isso, pessoal, até ao próximo, fiquem todos bem. Obrigado a todos vocês que comentam, a todos vocês que eu me refiro, e pessoal, é isso, um grande abraço, até ao próximo. E agora vemo-nos nestes 4 diinhas, que é amanhã, que é sábado, domingo, segunda e terça. Fazerem uns voos com o Mavic 2 Pro, com este que voei agora, e com o Mavic Air. Também já tenho saudades de pôr o Mavic Air no ar. Não é só com o Platinum. Aquele Platinum, pessoal, é meio atrofiado daquele gimbal, meu. Pá, sei lá, meu. Pronto, dá-lhe umas atrofiadas. Mas pronto, é mais basicamente um drone de treino. Tá bom? Pronto, vá, pessoal, fiquem bem. Tchau, tchau. Fui.